Aí galera, ó, esse pesqueiro aqui é o pesqueiro 100SPIN. A gente vai deixar o endereço aí pra vocês certinho. Viemos conhecer aqui no domingão, pleno dia dos pais, a estrutura top, top, top. A gente vai apresentar pra vocês tudo certinho. Mas aí antes de começarmos a apresentar pra vocês aqui, já coloquei uma isquinha de fundo aqui, tive uma ação, perdi, deixei a vara aqui, fui conversar com o Mike ali um minutinho, o Alberto fez gol. Ó, pelo jeito o peixe é ativo aqui, hein? A gente vai pescar um pouco e apresentar o demais para vocês aí. Hora do almoço, beira de lago. Galera, o pesqueiro é muito organizado, limpinho. Ó, tudo na grama, a parte aqui, ó, você não vê uma sujeira, você não vê uma linha no chão, você não vê nada. Muito top. Isso é só o começo, acompanha o restante aí que a gente vai apresentar tudo para vocês, beleza? Então, se você não é inscrito no nosso canal, inscreva-se, deixe seu comentário, seu like, compartilha e vem conhecer esse pesqueiro. Que hoje aqui eu vou falar para você, vai ter um fluxo muito grande. Dias dos pais, então acompanha aí, beleza? Tamo junto, vamos! Aí galera, pra começar aí, ó, eu sei que tem umas pira aqui, então a opção é pelas pira ou pelo tamba, ó. Um óculos 4/0 sem faca, ó. Um pedacinho de carne, ó. Agora eu coloquei ele de volta no lago aí. Batizado pelo 100SPIN. Sabia que não, mãe. Olha lá. O banho tem que ter? Não, ué. Como é que você quer pegar o peixe sem o banho? Ai, galera. Eu tentei proteger com o tapete, mas não tem jeito. Faz parte, como o Miguel falou, do banho tem que ter. Bora lá. Tá só começando. Galera, apresentar pra vocês aí, ó, o proprietário do pesqueiro aqui 100SPIN e também um dos proprietários do Hotel Fazenda 100SPIN. Esse é o Mike aqui, ó, vai fazer um convite pra vocês e apresentar e falar um pouquinho do belo espaço que ele tem aqui, que dispensa comentário. Que pesqueiro espetacular. Primeiramente, agradeço aí, meu irmão, pelo convite. Tamo junto. Obrigado. É nóis. Dispensa comentário. Gostou? Entendeu? Falar, é impossível o cara não gostar aqui, de verdade. Pra você que vem sozinho, com sua esposa, com os filhos, com os pais, galera, vem conhecer esse lugar. É o paraíso do paulista aqui no Goiás, né? É. Pescar na antena aqui no Goiás não é qualquer lugar, não, né? O lugar é sensacional. Isso porque nós estamos pleno mês de agosto, invernão. Então, finalzinho já, né, do inverno. Galera, o peixe é muito ativo aqui. Pra mim, dispensa comentário. Em questão de tudo. Familiar. Bom demais. Gastronomia boa, atendimento de qualidade. Qualidade. Higiene. Andei de uma volta de 3 lagos dele. Eu não vi uma linha no chão, nenhum papel. E o pesqueiro tá assim. Cada quiosque, as divisórias, graminha. Tudo. Mesa, guarda. Outra mesa de apoio, quiosque. Cada quiosque com tomada, luz, sensacional. Organização sensacional. E o apoio que eu vi ele fazendo para os funcionários dele. Já tinha presenciado em vários pesqueiros, sempre os donos dando apoio, incentivo para o funcionário, mas o que eu vi ali, ele fazer aquela corrente de oração. É emocionante, porque, como ele falou, é um dia que às vezes os funcionários deixam os pais e vêm trabalhar e trabalham com dedicação e dá o seu melhor para atender nós. Às vezes a pessoa fala, ah, mas vocês estão falando isso porque tá do lado do dono. Não, porque eu gosto, eu indico. Alguns já me chamaram em particular, eu falo, cara, você quer ir? Vai. Mas na minha opinião, deixou a desejar isso e isso. Mas aqui eu não tenho o que reclamar, galera. Esse é o foco, tanto do 100SPIN, de Trindade quanto de Guapó, a gente trabalhar com excelência, sem errar. A nossa equipe ela é treinada diariamente, semanalmente, por meio de consultoria. Nossa gestão é muito forte nisso aí. Um dos maiores pesqueiros hoje, em questão de funcionário, de atender gente. Hoje a gente atende mais de 1000 pessoas sentadas aqui no 100SPIN. A gente fala em pesqueira, aquela coisa que vem na mente, né? Tanto do goiano, para São Paulo já mudou um pouco, né? Mas é aquele negócio de pesca que paga, o cara pesca, ele leva sua caixa, ele leva sua bebida, ele leva sua carne passada. Então hoje aqui a gente proporciona tudo que o cliente precisa. Desde quando ele chega dentro do meu pesqueiro, até quando ele vai embora, a gente supre qualquer necessidade dele aqui de dentro. A gente tem a maior brinquedoteca em pesqueiro do Brasil, é a nossa. Monitoras treinadas, com curso para tomar conta da brinquedoteca. A gente faz muitas brincadeiras, a gente tem a tarde de sorvete, a gente tem personagens vivos, elas interagem com a criançada, então o pai vem para cá. O nosso foco aqui é família, 100% familiar. É difícil você chegar aqui dentro do 100SPIN. Aqui hoje você pode filmar, você não vê 2 pescadores, 3 pescadores no mesmo quiosque. Verdade. Sempre tem a mulher, isso, a criança. Muita criança, eu vi. Tem muito pesqueiro em São Paulo que, de amigo meu, que fala, poxa, Mike, eu queria ter esse público. Eu falo, mas você faz por onde ter esse público? Aí o pesqueiro, ah, não, mas aí você investe numa infraestrutura, num banheiro bom, num atendimento bom. Então a gente tem, nossos garçons são treinados, ele leva sua comida na mesa, a gente não tem marmitex que leva na mesa. É prato mesmo, é prato à la carte, feito na hora, feito especialmente para você, cliente que vem aqui para ter uma experiência gastronômica. É incrível, eu acho que a nossa comida é sem comparação, não é à toa que a gente atende mais gente sentado consumindo do que pescador. Mas também nosso lago é pequeno, né? Aqui no 100SPIN, de Trindade. Já em Guapó é o maior lago em pesqueiro do estado de Goiás, a gente tem projeto para mais 150 quiosques lá. Peixe briga demais, a gente tem muito peixe aqui também. É, vai ter surpresa aí daqui uns dias, eu acho que o mês que vem. Vocês acompanham a gente, não deixem de seguir, porque tá vindo hospedagem aqui no 100SPIN de Trindade. Ele já adiantou um pouquinho, ó. Um pouquinho, a gente tá fazendo aí 10 cabanas, individual para casal, tudo fechadinho, muito, muito organizado. É o padrão que a gente sempre segue, né? Que é esse padrão com excelência que a gente trabalha. Se você é de São Paulo, Paraná, Minas, daqui, Rio Grande do Sul também, daqui. Olha, segue a gente, acompanha. Eu mesmo que coloco a cara, eu mesmo que tomo conta do Instagram. Tanto um quanto do outro, eu sempre tô em cima. A gente tá vindo coisa boa por aí. E a gente veio pro mercado, foi para revolucionar. Não deixe de seguir a gente, acompanhar, que isso aqui é só o começo, tá bom? Nossos pesqueiros aí, vão ser um dos maiores do Brasil. Pode escrever o que eu tô falando. Muita variedade de peixe, peixe grande. Então, para você que curte fazer uma pesca com família, na verdade isso é um passeio. Nós falamos que a pesca é um complemento. Dispensa comentário. E os caras, cada dia que passa, procura fazer um investimento melhor. Vocês vão ver em breve aí. Então, acompanha aí, ó. Filma lá. A gente tá fazendo a piscina infantil. Com adulta, não sei se ela vai ser só feminina e infantil, talvez sim. Tá fazendo parque aquático, com baldinho, top demais. Uma brinquedoteca fechada, um parque aquático fechado, uma piscina muito boa, muito bem feita, aquecida, tá bom? Vai ser aquecida, com mesas em voltas, toda varandada. Ela vai filmar lá pra vocês, vocês vão ver o espetáculo que nós estamos fazendo isso aqui. E vocês não perdem por esperar. Acompanha a gente que em setembro... ou outubro vai vir uma novidade pancada aí. Você vai estar aqui junto comigo. Tamo junto, galera. Obrigado pela visita. Restante do conteúdo que é fora do normal. Isso, ó, isso daqui é um domingão, dia dos pais. Então acompanha aí, ó. Aí, galera, almoço servido na beira do lago, muito bom atendimento, dispensa comentário, que comida maravilhosa, hein? Todo mundo que vem aqui, o pessoal elogia muito a parte da gastronomia aqui do 100SPIN, muito bom. A variedade que você tem no cardápio, fora do normal, muita variedade mesmo. Nós pedimos um peixinho com pirão, cebolinha, vinagrete e só o arroz. Falei, não vou querer nem feijão, com esse molhinho, com esse pirãozinho aqui, ó. Ai, meu Deus, é uma delícia, hein? Quando você vir aqui, pode pedir esse pirão aqui, ó. Você vai amar. Bom apetite pra nós, bora! aí, galera, sentadinho de boa aqui na sombra. Na verdade, o pessoal vem almoçar e acaba aproveitando para fazer aquele meio período de pesca, que o pessoal não chega cedo. Muito tranquilo mesmo, muito tranquilo. E a maioria do pessoal se vê com varinha de mão, kitzinho leve, ultralight. Por aqui, esse lago ser pequeno, tem muito peixe, acaba sendo uma pesca bem tranquila mesmo. Totalmente diferente do que nós estamos acostumados. Uma pesca aqui para você curtir o dia. Comida boa, ambiente gostoso. E arremessando aqui, ó, 10 metros de arremesso aqui, ó. Como eu vi uns pirarucu gigante ali. Tô louco para ver se eu acerto um. Mas tá entrando tamba, mas tá bom. Quem sabe uma hora não aparece um deles, ou então as pirararas que tem aqui. É, tambacu. Forte o peixe aqui, hein, galera? Inteiraço. Vou ver ele pra água aí. Ah, o peixe com uns... chutar aí uns 14 quilos aproximadamente. Pãozinho na linha, estilo goiano. O parceiro chegou aqui do lado aqui e falou, mano, o vento diminuiu, fez uma serva de pão, o peixe começou a comer. Mas o problema aqui é você tirar o peixe, ó, já foi lá pro meio. Como tem muita linha pra lá, vou ter que travar no dedo aqui, ó. A gente tá aqui bem pertinho do final aqui, ó, na entrada à sua esquerda. Mas come muito da hora no pão, cê é louco. Bom demais, pão direto na linha. O que ele faz no pão ali no meio do lago é brincadeira, hein? Nossa, coisa linda. Domingão, Dia dos Pais, aqui no 100SPIN. Top demais. Belo tambacu aí, ó, pão direto na linha. Come demais, galera. Coisa linda. Vou devolver ele pra água aí, ó. Peixe sensacional, o tamanho desse peixe, ó. Lindão. Vai lá, amigão. Vai, Pati! Ei, Pati! Forte, hein? Pãozinho. Pode soltar o burro. Põe aqui, bebê. Olha, segura ele. Tira ele pra fora, é um gás. Galera, a média aqui, vou falar pra você, hein? Me surpreendeu, hein? Eu vi comendo na superfície aqui, dando bote no pão, fora do normal. Que média de peixe. E o Mike tinha falado, ele falou, ó, peixe aqui é acima de 20, 25, tem uns de 30, tem tambaqui de 30, só que ele falou, é VA que é difícil sair. Mas o que eu vi comendo no pão, nossa. Aí chegou o parceiro aqui, ó, jogou uns 10 pão na água e começou. Só que é assim, jogou o pão na água, bateu o bal em cima, o peixe some. Some. Pode colocar o pão direto na linha. Direto só cruza ele no anzol que você estiver usando aqui. Um chinu. Eu aqui eu tô no octopus da Gama Gas. O 3/0. Não precisa ser um anzol grandão, não. Bom você fazer um líderzinho. É muito bom você fazer. Ou um líderzinho de mute, que é aquele que falou que permite. Só que pequenininho. Aquele que você faz o líder quando você arremessa, engata peixe, ele coça. Você faz nas costas do anzol, no corpo do anzol. E eu aqui eu tô com um líder 0,40. De boa. Aí galera, o Octopus 3/0, sem farpa, tava só no canivete aqui, ó. Líderzinho, 30 centímetros. Que peixe lindo, ó. Brabo, hein? Forte. Aí galera, ó, isso é o 100SPIN. Top demais, pesquinha no domingão aí, Dia dos Pais. Sensacional, ó. Recompensado, ó. Ó o tamanho, ó. Só pão. Ama um pão aqui, ó. 1h30 de pesca no pão. Johnny chegou aí, somou muito com o pão, meninão aí, ó. E ele falou, a hora que parar um pouquinho o vento, vai dar bom. Ele parou um pouquinho, começou. E uma média sensacional, ó. Você perdeu? Ia ser um triplê, mas já teve triplê também, que ele tirou um bom. É isso aí, ó, 100SPIN, chama. O que eu tô utilizando aqui pra me fazer essa pescaria aqui, ó, de superfície, pão direto na linha. Vou apresentar pra vocês, ó. Varinha 30 libras do Bai Alves, uma vara custom. Vara HH Tamba. Carretilha Tátula 200, personalizado Skinob, meu parceiro rei das manivela. Uma varinha ação rápida, todos os passadores pata dupla. Ponteira lowrider anti-rosco, varinha ação rápida. Linha que eu estou utilizando aqui, ó, Superbes 0,37, a bitola ou espessura. A esqueminha que eu faço aqui, galera, ó. Giradorzinho pequenininho, coloco um EVA, porque a linha que eu estou utilizando aqui, ó, ela é azul. E eu gosto sempre a linha de chicote transparente. Se você quiser manter direto na linha, pode fazer direto na linha da sua carretilha. Você só vai pôr o anzol. Ó, um líderzinho 30 centímetros, 0,40 eu tô. Um Octopus 3/0 da Gamakatsu, a farpa amassada, galera. Sempre bom fazer isso, ó. Ó, amassar o máximo possível. Metade de um pão, o que que eu faço aqui, ó? Dobro ele. Amasso na mão, vou fazer isso aqui, ó. Vou atravessar para um lado. Saiu a ponta do anzol, vou puxar a famosa costura. Aqui, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Tá vendo? Como que ele fica, ó? De um lado, se ele cair assim para baixo, ele fica com a fisga para baixo. Se ele cair para cima, a hora que o peixe pegar, você não vai errar, ó. Aí amassa ele aqui na mão. Como que ele fica, ó. Esse é o sisteminha que eu faço e tá dando bom. Pode ser que você faça do jeito que você já está acostumado e também dê bom. O importante é ter resultado. E tá tendo, bora! Top demais a ação dessa vara. Meu, bateu, fala pra você, não precisa nem se manivelar pra trás. Olha aqui, ó, do Alberto, ó, estourou a linha. Nossa Senhora. Estourou a linha. Bateu e enverga demais, meu. É louco, pirei. Muito top, tá aprovadíssima. E ó, e o pão é uma das iscas. Não sou muito de pescar, superfície com pão, geleia, estilo goiano principalmente. Mas é uma fisgada muito difícil. Você tem que deixar a linha o máximo possível esticada, principalmente no pão, quando o peixe explode. Às vezes ele cata, igual muitas vezes ele jogou o pão para fora aqui e não pegava. E a hora que ele pega, às vezes por já tá bem molinho, você tem que, não pode errar. E a varinha responde, hein? Deixou a linha esticadinha, bateu, nem dei passo para trás. Varinha HH Tamba do Bai Alves, chama. Galera, o lago aqui não é muito grande. Mas não vá pensando que você tira o peixe em 5 minutos, 10 centímetros. O peixe ele vem aqui na margem umas 3, 4, 5 vezes, vai de novo pro meio do lago, vai lá do outro lado, ou para a direita, ou para a esquerda. Peixe muito forte aqui, muito forte. Às vezes a gente vê o lago pequeno, ah, vou tirar rapidinho. Não aceita não, não aceita. Forte o peixe, saudável, como vocês verem, o peixe inteiraço, inteiraço. Inteiro. Sinal que quem pesca aqui preserva o peixe. E na beira do lago tem 3 fiscal. E o responsável aqui também, ó, Tiagão, xará meu. O Tiagão tá de segurança aqui, ó. Olha o fiscal aqui do lado, ó. Tá de olho. É. Ele encostou. É isso aí. Aqui, ó. Ele encostou. Ó, quando nós chegamos, primeiro que eu peguei ali, ele já chegou. Opa, beleza? Tranquilo. Começamos a trocar ideia. Nós somos imperfeitos, erramos muitas vezes. Às vezes, por um descuido nosso, um manejo do peixe, tirar uma foto, a gente derruba um peixe. Então, sempre tirar foto, joelho, agachado, com ele no joelho, tirar uma foto, vai abraçado, dependendo do tamanho do peixe. Entra na água, cara. É muito bom isso aí. É um momento único que a gente tem, é muito bom. Consegui tirar. Meu, que briga com esse peixe. Pra fechar o dia já. Um finalzinho aqui, 5h20 já. Pra finalizar aqui, vamos apresentar pra vocês. É um peixe muito bonito. Esse aqui eu posso falar que não escapava nunca, ó. Poderia tomar rela, estourar a linha, mas escapar não escapava nunca, ó. Ó. Cê é louco, que peixaço, galera. Galera, eu vou pesar esse peixe aqui. Ele é muito largo, meu. Vou chutar que é peixe com uns 23 quilos. Oi? 24,06. Aí. Top demais, ó. Pra finalizar aqui o Dia dos Pais. Melhor impossível, meu. Com a média de peixe que a gente acertou aqui. E esse último peixe aqui de 24, que a média aqui é muito boa mesmo. Coloca ele na água aqui agora. Você gostou? Quer pegar esse resto de pão que tá aqui na margem, é? Então vamos lá, vamos lá embora, vai. Ih, garotão. Eu acho que nem nos meus sonhos eu imaginaria fazer uma pesca e conhecer esse lugar igual eu vim aqui no domingão. Um dia que é muito importante para muitas pessoas, para todos que são pais e para nós que somos filhos também. É um dia gratificante, muito feliz mesmo, principalmente por ter acertado a quantidade de peixe que nós acertamos aqui. É uma modalidade de pesca que para São Paulo é um pouco difícil, principalmente pelo tamanho dos lagos. E ter tido essa oportunidade de fazer essa pesca aqui, gerar esse conteúdo para vocês, conhecer esse lugar maravilhoso que dispensa comentário. Então vou fazer um convite para você, quando você tiver tempo, então se programa, vem conhecer esse pesqueiro. É o pesqueiro 100SPIN, galera. Tem um próximo aqui, que era o que nós estávamos gravando, já gravamos lá, que é o Hotel Fazenda 100SPIN. Esse é o 100SPIN. Segue eles nas redes sociais aí que você vai ver o Mike fazendo postagem todo dia, toda hora, galera. Tá sempre atualizando vocês. Beleza? A gente agradece demais a todos. Se você assistiu esse conteúdo, gostou, deixa seu comentário, seu like. Se você não nos acompanha, a partir desse momento, a partir de agora, começa a nos acompanhar, dá essa força para nós aí que a gente agradece muito. Somos geradores de conteúdo, é o meu trabalho fazer isso, amo o que eu faço, é muito gratificante. Então, por você estar nos acompanhando, deixar seu comentário, seu like, compartilhar com seus amigos, nos ajuda muito, beleza? Sem mais, agradecer o privilégio de ter vindo nesse local maravilhoso. Pesqueiro 100SPIN, tamo junto, agradecer a companhia do Alberto, da sua família também, da Pátia, a mãe do Alberto e Luiz. Até a próxima. Galera, sem mais. Top demais. Só vem pro 100SPIN que você vai ver o que eu falei pra vocês. Vem.